Está começando o Antenados na Geral para todo o Brasil, na tela da Boas Novas. É muito bom ter a sua companhia, a sua presença no programa de hoje, que é um programa que não vai ser simples, não. Vamos falar de coisas um pouco sensíveis. Deixa eu fazer uma pergunta para você. Você está pronto para morrer? Não é uma ameaça, não. É, na verdade, para você pensar um pouco. Ah, o que, que eu estou fazendo para me preparar para ter vida eterna? A gente aceita Jesus e a gente está aqui nesse mundo e a gente sabe que é passageiro tudo isso. E estamos, sim, nos preparando para uma eternidade com o Senhor. Mas esse fato que um dia morreremos, se o Senhor não voltar antes, isso de alguma maneira assusta a gente, nós temos medo de morrer. Talvez o salmo mais célebre que nós falamos aqui fala, mesmo que eu ande pelo vale da sombra e da morte, está falando sobre morrer, eu não temerei, não terei medo da morte nem da sombra, porque tu estás comigo. É bom para a gente citar, mas será que a gente não tem medo de fato de morrer? A gente fala assim, eu quero estar contigo, mas a gente odeia o fato que nós morreremos, não queremos morrer, então a gente quer ou não quer estar com ele? Então, para falar um pouco sobre morte e todos os mistérios que isso traz, recebo ele que é pastor, presidente da Assembleia de Deus, Ministério Águas Purificadoras, aqui no Rio de Janeiro, pastor Silas Cavalcante. Bem-vindo, pastor. Obrigado, André. Prazer retornar aqui a esse fórum de debate. E a temática é bem, bem complexa, né? Está preparado para morrer? Quem é que pode estar preparado para morrer? Eu vou falar por mim. Eu não me vejo preparado para morrer, não. Eu ainda tenho muitos sonhos, muitos projetos. Mas o tabu da morte não pode ser algo que me impeça de continuar crendo de que em Jesus Cristo ele há ressurreição. Então, o cristão, o evangélico, ele encara a morte de uma maneira diferente. Tanto que no enterro de um evangélico, ele é muito mais sereno do que o enterro de alguém que não é evangélico. Eu vejo pessoas querendo se jogar dentro do caixão, eu vejo pessoas querendo, eu quero ir também. E, pelo menos, até hoje, todos os funerais que eu fiz de evangélicos, a morte não tem sido tanto tabu. Claro que a gente tem os nossos medos, mas é algo assim mais a menos. É um louvor, é uma adoração, é a certeza da salvação. Então isso talvez ameniza. Agora também não vou ser assim, hipócrita dizer que, então o senhor quer morrer? Não, não quero morrer. Mas eu vejo a morte como o próprio Paulo fala, morte ou morte? Onde está o teu aguilhão? Onde está a tua vitória? Jesus ressuscitou. Como ele ressuscitou, eu creio na ressurreição. Então isso ameniza, mas ainda sou um ser humano nesse corpo corruptível, perecível, cheio de problemática. Isso, às vezes, também nos dá um pouquinho de medo, sim. E aí, o pessoal deve estar falando, André, mas que assunto macabro, hein, para você conversar. Mas eu vou pegar aqui no Google depois para achar, mas tem um versículo bíblico, se vocês podem ter já, mas que fala um pouco sobre a questão de... É mais proveitoso... fala um pouco sobre a morte, sobre a questão de uma homenagem fúnebre, né? É melhor numa casa onde há luto do que numa casa onde há festa. Onde há festa. Fala um pouco sobre a questão da morte de um casamento. Provérbios. Ele faz que você aprende a mais proveito em entender porque sobre ele a vida onde desnuda, tem luto. Né? Desnuda todos os sentimentos. As pessoas estão mais abertas, né? E a gente vai tentar tocar um pouco nesse sentimento hoje aqui no Antenados Geral para a gente ter uma reflexão. Será que eu estou fazendo para me preparar para a vinda que vem aí pela frente? Também falo com ele, que é pastor e que é diretor do Seminário Teológico Batista Carioca, pastor Renato César. Bem-vindo, pastor. É um prazer estar com vocês aqui e, de verdade, extremamente relevante o assunto que vamos tratar. Obrigado pela sua presença. Também recebo ele, que é pastor da Igreja Evangélica Ministério do Espírito Santo, Samuel Oliveira, meu amigão. Bem-vindo ao Antenados. Olá, André, graças e paz, e a todos os telespectadores que estão assistindo ao Antenados na Geral. É um tema forte para de hoje que nós estamos vivendo, onde se valoriza muito a exposição, mostrar a vida, e com certeza vai ser bem proveitoso esse programa. Obrigado pela tua presença. Olha, enquanto a gente está debatendo aqui, você também pode participar. Vamos colocar na sua tela os contatos para você interagir com a Antenados na Geral. E temos o WhatsApp, DDD 21 98079 2961. Você pode mandar texto, áudio, mas manda um vídeo para a gente. É legal quando você faz uma pergunta, manda um vídeo e diga o seu nome e a cidade, o estado de onde você está falando, para a gente poder botar nos créditos enquanto a gente mostra alguma das suas participações nos próximos programas. Deixa eu começar simples. Eu citei aquele salmo: ainda que eu ande pelo vale da sombra e da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo, tua vara, teu cajado me consolam. Enfim, é talvez o mais célebre de todos, que todos conhecem. Diz ali que nós não devemos ter medo da morte. Porém, mesmo sendo crente, Deus cristão, sendo pastores e tudo, é difícil a gente dizer, não, eu não tenho medo de morrer. Todos nós, vocês entendem que todos nós temos medo de morrer? E por quê? Quando a Bíblia diz que nós não devemos ter medo, de mesmo jeito a gente tem medo. A questão é aquilo que eu falei. Quando ficamos doentes, a primeira coisa que a gente faz é ir para o médico, tomar remédio, para, se não se cuidar, pode levar ao óbito. Eu penso que a morte, ela é uma incompatibilidade na nossa característica.
a nossa essência é eterna. Quando Deus fez o homem para ser eterno. Lá no Jardim do Éden, o homem era eterno. O pecado trouxe a morte. Paulo diz muito bem, o salário do pecado é a morte. E de uma maneira mais genérica. Às vezes as pessoas quando falam assim, o salário do pecado é a morte para aquele que não aceitou Jesus. Não, todos nós vamos morrer. Agora, a nossa é como se a gente fosse, nós temos um sistema e há uma incompatibilidade dentro desse sistema, que é aceitar a morte. Ninguém aceita a morte, ninguém entende a morte. Tanto que na hora que a gente vai consolar alguém, não tem palavra. Às vezes a gente fala, não tenho palavra, nada que eu vou falar vai te consolar. Na verdade, não há uma palavra que possa consolar. Nós oramos pelo consolo. Por quê? Eu penso assim, nós não temos a característica de aceitar a morte porque não fomos feitos para morrer. Então vivemos eternamente como se estivéssemos nos contradizendo na nossa essência. A nossa essência é eterna. Todo ser humano traz dentro de si um DNA, não sei, uma característica, DNA não, mas uma característica espiritual, digamos assim, de ser eterno. Por isso que as pessoas, nós vivemos como se fôssemos eternos. Todos nós vivemos como se fôssemos ficar nessa terra para sempre. Todos nós fazemos planos e projetos como se fôssemos ficar aqui para sempre. Mas a palavra de Deus diz lá em Provérbios 16:1, dos homens são a preparação do coração, mas nos lábios do Senhor vem a resposta, vem a palavra final. Mas não quer dizer que nós não viemos fazer plano. Então eu penso que o homem foi feito para ser eterno, o pecado trouxe a morte, nós não aceitamos a morte porque a nossa natureza não foi preparada para morrer. Não é um pensamento perigoso esse que nós, então, de alguma maneira, somos programados para viver e preparar e se preparar para viver apenas nessa terra? Entendendo que esse aqui talvez é o início de tudo, nós temos que aqui sim fazer a opção para nos prepararmos para a vida eterna, mas parece que a gente só vive o que acontece nessa terra. E não só isso, nós valorizamos muito. Acho que a gente estava conversando antes do programa começar, existem algumas temáticas que eu acho que é muito cíclico na vida da igreja, que vem e que vai, e historicamente a gente vê um pouco disso, dessas ondas, né? E hoje a gente vive, eu vejo assim pelo menos, uma onda de supervalorização da vida nessa terra, de buscar viver bem e melhor nessa terra e talvez não dando tanto pensamento para a vida após a morte, vamos dizer assim. Porque, enfim, e como é que, André, que tu chegou a essa conclusão? Basta você ver corinhos, eu acho que música é muito que ilustra o pensamento corrente. Hoje não se tem música como a gente tinha antes, de Jerusalém, quero estar com... A gente cantava sobre a vida na Nova Jerusalém, estando com Deus. Hoje a gente canta sobre conquistar as coisas aqui. Então parece que existe uma supervalorização dessa vida carnal agora. Então, o surgimento da ideia de mundo por vir, né, de que nós não paramos aqui, não se encerra a vida aqui, nasce em meio ao sofrimento, né? Desde lá do período lá epifânio, né? No período do sofrimento ali, no período interbíblico que a gente chama, né? Onde você vê a narrativa de Judas Macabeus, aquele período ali é o período onde a discussão sobre a vida eterna é enfática, porque a gente começa a discutir, porque a Bíblia dizia o seguinte, né? A lei de Moisés dizia o seguinte: se você cumprir os mandamentos, você vai viver, e vai viver muito. Só que aí chega um camarada que diz o seguinte: se você cumprir a lei de Moisés, eu mato você. Então tem alguma coisa errada, Deus não mente. Como é que um Deus que antes diria que se eu cumprisse os mandamentos eu viveria, agora eu sou morto por isso? Surgiu então a ideia de que não termina aqui, que a recompensa é no porvir. Isso traz um conforto, um consolo maravilhoso. E das pregações, dos assuntos, dos temas do cristianismo, talvez o mais poderoso de todos é a resposta para o mundo por vir, a resposta para a morte. Só que esse anseio, esse desejo de falar sobre vida eterna, ele só nasce em meio ao sofrimento. Ele não está associado, por exemplo, vamos pensar na Europa, quando a Europa estava próspera, né, nós vimos a banalização do cristianismo, tornou-se uma tradição de família, surgiu então os cristãos ateus. Então teve meio social mesmo, econômico. Sim, totalmente associado a isso. Agora, quando você começa a perceber pessoas sofrendo, não tem coisa mais maravilhosa do que o céu. Ninguém que está prosperando, ninguém que está ganhando dinheiro, ninguém que está tendo, né, produzindo. E leva assim, aquele tá, não sabe o que é muito sofrimento. Não faz sentido. Acabou de comprar uma Ferrari. Então o céu é um anseio daquilo que eu não tenho. Imagina um homem que está vivendo um momento degradante da vida, olhando para sua família, seus filhos padecendo com fome, andar em ruas de ouro é a melhor proposta que ele poderia receber. E ele dizer eu quero isso faz com que ele viva uma vida ilibada aqui, para que ele tenha recompensa no porvir. Agora, quando o cristianismo para de falar disso, porque a paz chegou,
porque a igualdade chegou, porque o poder aquisitivo aumentou a minha possibilidade de compras, né, de aquisições, de viagens, de tudo isso, eu fico mais aprisionado a este mundo, ao mundo da materialidade. Mas quando você vai, por exemplo, para os hospitais, onde nós temos, por exemplo, a situação de pessoas no Vale da Sombra da Morte, ali o único assunto importante torna-se novamente a herança celestial. Então, falar de céu só funciona no meio do sofrimento. É lamentável. Eu creio, assim, André, junto ao pastor Silva, pastor Renato, falou com muita propriedade, que também a morte, que precisamos entender a morte, amadurecer, a morte no conceito de Deus. O cristão, à medida que ele amadurece espiritualmente, que ele adquire conhecimento na palavra, o conceito de Deus vai entrando na vida dele, de conceito de morte. Ou seja, que morte para Deus é uma passagem. Jesus falou, nosso amigo Lázaro dorme. E Tomé respondeu, se dorme, não é só acordar. Não, Tomé está morto. Então, primeiro ele fala no conceito dele, é um sono. Eu posso despertá-lo a hora que eu quiser. É um sono. Mas está morto, mas eu agradeço a Deus porque estás aqui, para que possas crer. E essa expressão é colocada com muita propriedade acerca da vida próspera, o pastor Renato falou aqui, é muito interessante. Tem o caso também que a pessoa às vezes está doente, ela pensa muitas vezes como consolo acerca do céu, e também às vezes também esquecemos também de falar naquele momento que o céu precisa ser não só algo que eu vou me preparar para entrar, mas que eu tenho que a comunhão com Deus, que eu tenho que viver aqui na terra, não só para entrar, mas para viver aqui também, viver em comunhão com Deus aqui, não só esperar morrer para estar sempre em comunhão com vida Deus. Vida eterna começa agora, né? Depois de morrer, mais ou menos esse conceito. Isso, não de você ficar só esperando a hora da morte para poder pensar que agora você vai entrar. Muitas vezes a pessoa também pensa nisso, os dois casos, né? Quando está passando uma luta, ou então quando está bem, é só na hora da morte, vai lembrar, encaixando, endossando o que o pastor Renato. Mas às vezes é de fato, é pedir, não sei se é pedir muito, mas é muito complicado tentar desassociar isso que o pastor Renato falou, porque imagina, vamos lá, deixa eu pegar uma aposta aqui, viver é Cristo, morrer é lucro. Ele está falando, não, para mim não é nem ruim, é lucro. Mas o que ele estava vivendo? Que tipo de perseguição? Agora, é muito complicado você pegar um cara realmente estabilizado, com uma boa família, bem, e falar, olha, morrer é lucro, o cara não, está muito bom aqui. Falou, a minha questão é errado. Então, nesse sentido, uma pessoa que está bem estabilizada, ela parar de pensar na morte e ela ter medo da morte é pecado. Não pecado, mas é errado, porque eu estou bem, estou vivendo bem, eu não penso mais na morte, eu não penso na próxima vinda. O meu negócio é que, claro que eu quero a minha salvação e luto por isso, mas quanto mais tempo eu posso pagar para me manter vivo aqui, num local, uma estrutura boa, melhor. Como é que vocês têm esse conceito? Porque tu pega um Paulo que fala, meu irmão, morrer é lucro. Completando isso de Paulo. Então, atrás, estou pregando. Quer me matar? Vem me matar aqui para mim, meu irmão, que está tão sofrido que no céu, para mim, é lucro. Só que quando não é lucro, como é que você prega morte à próxima vinda para uma sociedade próspera? Vamos para o rápido break. Daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, o Antenados volta já.